It's Max on the beat. This is Mixlop Production. Mix on the beat. Você mata o Jorge. Hoje tu mata o Jorge. De quantas tem no jogo? Uma. E ela é de quem? Nossa. Ela é nossa, o jogo é nosso. Nós estamos na final. Vamos lá confirmar? Sim. Vamos lá? Vamos fazer um puta aquecimento. Vamos com tudo. E quando voltarmos no final do jogo, nós vamos comemorar essa vaga da grande decisão. É isso aí. Vamos embora! Ah, você que hoje. Porque já tô. Bora.